Eu sou Pitucho, um labrador cheio de energia. Vivo com meu melhor amigo, o amigo do Porto, que sempre tem uma nova história de aventura. Nossas manhãs são cheias de sol e correr pelo jardim. Um dia, enquanto explorávamos a praia, encontrei algo brilhante na água. Era uma garrafa com um mapa. Juntos, partimos em busca de um tesouro em uma ilha distante. A emoção estava no ar, mas o que encontramos não era ouro, mas cartas antigas de marinheiros. Ao ler suas histórias, percebi que o verdadeiro tesouro não é sempre o que parece. O que realmente conta são as aventuras que vivemos juntos e as memórias que criamos ao longo do caminho.